Madre! Madre, esse farrapo ainda tem sobra de vida. Por Deus, madre, me ajude. Lhe peço. Por Deus, a dor é muito grande. Lhe peço. Pois lhes digo, não tem mais valia para o mundo. Se apede, madrinha. Me faça acostado. Leão, me alcance a faca. Graças. Lhe dou graças, madrecita. Ei, não tem a flechura, Luna? Não agarro o costume, Solano. Oje, morto e nada são que nem, irmãzita. Não é de morto que falo. Não agarro o costume com a morte. Eu queria que a gente houvesse um teto. Uma tapera que fosse. Barbaridade, tchê, viver que nem gado solto. Pois lhe digo. Desde a minha guria. Tenra no mas. Indo lá pras bandas delas missões, eu já não tinha o chão de meu. Sempre andando pelo continente, dormindo enroscalhada no mato, dando cria no relento. E nunca me amolei. Se um dia me caso, quero viver debaixo de um teto. Casa! Araque! Homem é coisa aragana. De alma e cabeça solta no vento. Eles estão sempre se indo. E o mulheredo com a cria na barriga. A madre me diz isso por quê? Um dia. Eu sei que você sabe que eu sei. Um vai lhe chinear. Mas ainda é muito temprano. Ainda assim eu queria um paradeiro certo. E foi? Falando assim, porque lhe protejo, lhe guardo. Donde lhe deixo, te aviso. Como queira, madre. Theo. Ógulete. Está muito boa e quente. Que tu mais de canjique charque, madre? Evancelho, tá abchornado? Por quê? Vivo muito solito nesse mundo a esperar por uma chinoca que me ame ou queira amar.
chinoca, vem-te a querência. Meu amor é o teu lugar. No verão mais quente, com o sol a me queimar, fico te esperando e cantando ansioso. Não lhes dê fiança, Leoncito. Quando um piá como você anda aburrido de tristuras ansinomás, não tem maneira. Já se sabe? A cabeça está rodopiando em desatino, tudo ferve por dentro. Então vocês não têm o que esconder. Vá por aí, Leon. E abra os panos para baixar a fervura das carnes. Ei, Chiru, você esparrame de vez! Evan Cetel, você já conheceu China de Montaria? Então se aquiete. Vá. Corre feito potro chucro pelo campo, lhe digo. Depois, vá se acarinhando, solito. Se acarinhe muito, e muito. Até parecer que o coração se vai sair pela boca. Vá. Vocês, vejam o que não passa. Irmãzita, Eluna, vá se ver ligeiro. Tem um Chiru se aproximando, vá. Se atentem, vocês. Sabe-se lá quem é. Theo, Liu, pode que tenha outros. O paisano se esvaiu, muito de sangue. Alá putcha. A lança esfarpou dentro. Se não se tira, a ruína para logo, madre. Quê, mas ele me parece de boa carnadura. Você faz dele, madre? É, madre. Não o sacrifique. Então, cês, o que você faz com ele, madre? O Chiru só está um pouco estropiado, Leão.
Ainda assim vai morrer para logo. Ainda com a morte nos costados, não lhe tire a vida, madre. De meu aparte, que se quede. Até ficar curado. Bueno, é de meu como queira. Lhe pergunto da decisão, madre. Eu remembrava. Fiz cruz no lombo para não me apartilhar com Caramuru ou com Farrapo. Assim, vendo a Tarecama de modo melhor, sem estorvo e sem trompaço. Agora eu penso estar ficando loscanha? Dá guarida para um guerreiro Farrapo. Mas vá lá que seja. Botem esse paisano aninhado no carroção. Pelas dúvidas, sim e não, lhes digo todavia. Assim que o ferimento sará, paisano daí larga campo afora. Madre, noite dessas me acordei. O campo era muito escuro. Daí não sei se vi acordada ou se vi dormindo. Mas parecia um fogaréu só. Arrodeava, chispava, corcoveava e se ia pelo campo. Pois lhe digo, viu acordada. Era um boitatá. Boitatá. Uma cobra grande. Que um dia pegou a comer os olhos das carniças e gostou. Então, ela pegou a comer os olhos dos bichos viventes e gostou mais. E mais. E mais. A cobra grande comeu então mais de 1000 olhos viventes. Quando você come, a substância da comida fica no corpo da gente. E dos bichos também. Foi assim com a boitatá. Os olhos dos viventes que ela comeu ainda traziam lá neles o último brilho de luz do último sol que eles tinham visto. A pele lisa da cobra foi ficando aos pouquitos transparente, clareada pelas miles luzezinhas dos miles olhos comido com aquela última réstia de luz. Com o tempo, a cobra grande se enroscou toda, ficando uma bola de um fogaréu só. Desde então, a um boitatá, a cobra grande de fogo, arrodeia, gira, corre, corcoveia por esse continente de São Pedro num fogo vivo em noite breu. Madre! Até que um fim. Pensei, ele fez a viagem do corvo. Madre, muito bom dia. Até achar o acampamento. Ah. Os farroupilhas se quedaram a légua e meia daqui. Ah, e pra que bandas? Pra lá, logo que passa a curva do Cerrito. E você viu bem o acampamento? Lo vi. É bem grandote. É, então, nós vamos intentar os negociamentos. Luna, você põe as ataduras, se proteja. O Leon e o Theo agarram o paisano Farrapo para se esconder no mato. Madre, você vai então ao acampamento Farrapo, não leva o Chiru por quê? Não lhe pedi palavreado. Por que não? Ele não me parece de fiança, madre. Você disse que eu lo tratava, lo trato em té, Sará. A madre ainda vai se arrepender. Uti! Pode que me arrependa. Mas, Leon, tome tenência. Ainda mando eu. Ei, Luna.
Se pressa, avance. O sol já vai pro pino do dia. Jesus Cristo. Ei, Shiru. Voltando pro mundo? Você é quem? Um amigo de minha parte. Me chamo Teobaldo. Ele é o Leonardo. E você, paisano? Como está? Me atinando ainda. A paleta... me dói um pouquinho. Mas agora já está buenaça. A madre lhe abriu na ponta da faca. Escrafa um show até tirar a ponteira. A lança se farpou dentro. Então, a madre foi tratando com compressa de alecrim do mato. Então, lhes devo muito. Você? É quem? Manuel Soares. Lá do Rio Pardo. Sou da tropa do Major Zeca Martins. E vocês me tratam há quanto tempo? 12 dias. Você se feriu guerreando ou desgarrado por aí? No combate. Não desertado. Nos meados da peleia, avistei um galego fugindo a cavalo. Peguei do meu e o segui. Pelo campo. Pelo mato. Nos batemos. Primeiro em montaria. Depois, apeados. Por fim, do que me lembro, abri o caramuru do umbigo até o pescoço. E a lança farpada? Que se... só me lembro que depois perdi o rumo da tropa. Ótimo, paisano. Se aquieta, Ivancê. Ivancê guerreia por qual ganho? É puta, Leon. O Chiru está se estropiando no mas? Não por mercenário, mas pela vontade livre. Pela causa... a crença farroupilha do general Bento. Jurei pela bandeira. E por São Pedro do Rio Grande. Se aquiete, Manuel. Se aquiete. Se aquiete. Lhe peço. Alto! Quem vem lá? Está de paz, Guilherme. Não nos conhece? Buenas, Adaí! Buenas! Le trago uma navalha lindaça para tirar os pelos dessa cara madungona. Não me defiança, Adaí. Se invite e vá passando. Alguma china jeitosa para o uso? Não, não. Pinguancha não tenho. Não por minha vontade. Porque no caso de vocês, ela me valeria muitos bolivianos de prata. Mira. Muito boa para uso. Veja essa. Castelhana de Montevideo. É, fala, pô. Você fez? Para matar caramuru. É, caramuru, sim. Buena, buenaça.
barbaridade. Esta aqui é 18 reais. Bom precinho. Muito caro. Ah, mas aonde você vai encontrar outro aqui que nem esse? Mas sim. Especial. 25. 25 bolivianos. Hã? Ah, buena fivela. Ah, buena. Sono prigioniero con le mie barche nel fiume Capivari. Nell'unica uscita verso la laguna, questo maledetto inglese mi aspetta con le sue navi ed i suoi cannoni. Todavia, capitão Garibaldi, o senhor já saiu de situações bem mais difíceis, não é verdade? Però, da questa, solo un miracolo, colonnello Canabarro. Ma io credo alla nostra fiera fanteria. Più tardi, penso al mare. Mas de que jeito, capitão Garibaldi? Com as tropas inimigas na foz do Capivari? Io voglio arrivare. Ma chi è questa donna? Ah, essa è Luna, a filha di Anaí delle Missioni, a Mascate. Che tiene ela? Escrofulosa, dizem. Escrofulosa? Sim. Luna? Luna? Déjame que te vea. No se asuste, Luna. Yo soy médico por aquí. No le voy a hacer nada de más. ¡Luna! Solano, llama a madre. ¿Qué le pasa? Llama a madre, Solano. ¿Madre? A Luna. Que les pasa? Um castelhano quer me ver. Diz que é médico. Vem me perseguindo, madre. Eu cuido dele. Solano, você ajunta a Tarecama. E você se gruda no Solano. Senhora Anaí, muy buenas. Buenas? Lhe interessa alguma tralha? Não, não, não é isso. Me disseram que sua filha está enferma. E bem, eu sou um médico argentino. Estudei em Buenos Aires. Ah, por supuesto. Não tenho dúvidas disso. Mas veja você, doutor. Primeiro deve tratar dos ferimentos que sangram nessa terra. Abertos por lança ou canhonaço. Dona Anaí, minha senhora, eu só examino a sua filha e lhe sugiro um emplasto curativo. Não me custa nada tratar a sua filha. É, lhe creio, lhe creio. Todavia, lhe conto uma coisa. As chagas já estão secando? Uhum. A grande parte em pé nem purga mais. Já nos atrelamos, madre. Vamos. A carqueja e a cola de sorro fazem milagres. Estou compreendendo. Então, não me deixa tratar a sua Luna. É o vento que assobia.
Vances, a cera de Lixiguana. Se ligeira, Emanuel. Tape os ouvidos com esta cera de vespa. Pelo que, Théo? O vento. Nas guritas. O vento. Nas guritas. Sim, a assombração da Índia Minuano que vive nas guritas. Ela canta com a voz do vento para enfeitiçar os homens. Se um paisano escuta, vira pedra. Pedra? Sim, serve pro uso da assombração. Eco, se apresse vocês. Vá, se ligeiro. Se amoitaram para lá. Teobaldo. Teobaldo. Atire agora, Vancê. Cui. Melhor Vancê. O Solano sempre foi de tiro certeiro. Pois. Se treine, Vancê. Tiro é tiro. Na caça ou guerreando. Manuel está certo. Ademais, a arma lhe pertence e vai precisar usar por aí. Assim se acostume logo com ela. Oggi. O que você me disse, Lano? A verdade é como a tosse. Não se esconde, Théo. Você partiu logo para guerrear, eu sei. Você sempre quis. Dá mais que o minguante se finda. Oxe, Solano. Que tonteria você me disse? Então, homem. Vá. Fale logo para ele. O Manuel está certo. E você, Solano? Eu me decidi. Nós vamos juntos embora tão logo chega o tempo. Quero com o Manuel me arregimentar e pelear com os farroupilhas. Então, se a decisão foi tomada, botem o pé na estrada. O tempo já chegou, Théo. Tudo que vocês precisam, vocês têm aqui. Corpo fortalecido e arma na mão. E briguem pelas valias de vocês. Mas e a madre, Solano? Não fujo feito danado. Volto no campamento, digo adeus à madre. Daí me vou. Eque, a madre nunca gosta de dar adeus. Parta agora mesmo, vá. Sossega que eu arranjo as coisas. Eu prometo, irmão. Solano está certo. Ele fala pro bem, Théo. Me espere aqui, vocês. Paisano, sei que você e o Théo se gostam que nem irmãos. Muito mais, Solano. Por isso lhe peço, amigo, cuide bem de Teobaldo. Que nada de ruim lhe aconteça. Não lhe deixe solito para viver nem para morrer. Você é amigo. Tenha fiança em mim. Fui juntar nossas coisas. Pegue. Vocês, tomem o caminho certo. De abraço, Solano. Arma, Théo. Adeus, irmão. Adeus, Solano. Tenha fiança em mim. Solano volveu solito.
Madre, lhe quero falar. Não me fale. Se não volveram juntos, não fale. Mas, madre... Já lhe disse. Não fale. Solano, aonde se meteu, Theo? Eu lhe peço. Eu sei. Eu sempre soube que meu Theo se ia. Mas, Solano... Assim nomás, sem o quê? Tem um quê sim, Luna. Farrapo. Fugiram. Se o Theo não veio dar a decisão, foi porque não o deixei. Então, a culpa me pertence. De minha parte, os seguimos e os pegamos de laço. Não, Leon. Não. O que está feito, não se desfaz. O Theo se foi porque queria. Se me faz falta. Também não tenho tempo para lamentos. Mas vale seguir vivendo assim nesse mundo que se gastar um choro sentido. A chuva não para de pronto. Não querendo lhe mentir, é água para uns 2-3 dias, ou mais. Oi, tchê, me ajuda. Se você fica esse tempo todo aqui, nós vamos perder o rastro dos Caramuru. Tem só umas 3 léguas à frente. Ei, não se amofine, Leão. A tropa dos legais não vai muito mais longe. Já devem ter se emperrado em algum banhadar. A madre fez bem de vir pra cá. Pois é, como lhe conto, Anaí. Dessa feita, os farrapos andavam bravio no mais. De meu gado, o que não carnearam aqui mesmo, arrebanharam com eles. E toda a porquerama e toda a galinhama também. Foi tudo. Que barbaridade, Joca Ramírez. Bom, da minha parte, lhe digo, os meus 2 boizitos que tive foram levados pelos Caramuru, ainda lá nas bandas do Nhantuí. Há mais de ano que fazemos a vez dos boi, puxando o carroção. E a mim, me amarraram no moirão. Me surraram, se riram de mim. Depois se foram dando tiro por aí tudo. É, tempos bravos, mas te ensinam sangueira, por certo. É. E a pobre da Picumã? Se serviram, se lambuzaram, então que a pobrezita não mais aguentou. Ficou toda pisada, andou sangrando aí bem uns 5 dias, andava pelos cantos, solita, choramingando, até pensei que morria. Pois lhe digo, meu amigo. China sofre, mas não morre assim nomás. Se morresse disso, eu não tava aqui de prosa com você. Mas você, Anaí, você é a mulher de tutano. Ah, hoje me defendo. Sem até tirar partido da guerra e da vida. Mas não fui assim um dia. Essas tetas, pouco mais que 2 butiá. E já tinha homem montado em riba de mim. Bufando um ar fedido e quente de canha nas bocas reganhadas.
E na minha cara, Joca Ramírez. Aí, um dia eu meditei assim. Pra se viver nesse mundão, é preciso ser ruim que nem ele. A malvadeza, você paga com a malvadeza. Pois é, mas sei que tá certa, Anaí. Andando pelo mundo, carregando seus pertences nas costas como um caracol sem nunca se querenciar. Eu, por mim, ainda preciso de um rincão de meu. Porque você é homem. China não pode ter uma querência, por pequena que seja. Nessa terra, o mando e as posses são dos homens. Mas conheço mulher que se casou por bem e vive na proteção da distância. Araque. Só se o pai da desposada tem riqueza. Então, se sim. O homem ajunta as posses dele com as dela, botam família. Para depois as cria terem cria. E assim as herdades vão se aumentando, passando de uns para os outros. É. Se você, dantes, há 20 anos, se você tivesse aceito o meu pedido. É. Pute a você, Joca Ramírez. Então, isso é verdade, você sabe disso. Mas você não tinha gosto em se acasalar comigo? Você sabe que eu tinha. Até hoje, por meu recuerdo, só dois me cobriram com meu agrado. Você? Aquele grumete genovês que me deixou prenha do leão. Que bizarro. Os outros, os coitados, não. São filho do sei lá quem. Do meu não querer. Você... Você era uma china muito linda. E você, um tebano de primeira. Um todo paquete. Só que você, se rindo assim, me olhando assim... tem vontade de beijar. Pois, lo faça, entonces. Mesmo depois de tanto tempo? Desculpe você. Mas não foi como dantes. Nossas bocas perderam o gosto. É. Não tem gosto de nada, mas... Minto. Tem gosto de losna. Amarga. Me creia. Dantes era doce como mel de lixiguena. Bueno, vou me deitar. Venha. Me ajudo. Graças. Velho borracho. Já lhe disse e lhe digo novamente. Vocês podem passar para dentro. Se acomode por lá como quiser. É, lhe dou graças de novo. Não agarramos o costume de dormir em casa. Ah. Aqui, junto do fogo, vai ser melhor. Escute. A cama é larga.
Para dois, você não quer esquentar as carnes como dantes? Ah, Ravancejota! Se assossegue! Que uns buenos velhaços também vão lhe esquentar. É, vivente mais chucra. Tumancê, posso lhe pedir uma coisa? Me pida. A Picumã. O que que tem? Pro meu leão. Hã? Ele não conhece China. Com essa idade, só teve com La Palmita de la Mano? Ô, oh, Picumã, você! Dê o melhor dos seus préstimos pro gurizote ali. E você? Bota o seu chibio no uso, mas não esfole demais, que você só tem umzinho. Venha. Venha, que velho safado. Umzinho. Passe. Passe. Se adentre. Se adentre, você. Vá dormir com seus sonhos matreiros. Vou dormir. Madre, não se dormiu lá dentro, por quê? Joca Ramírez tinha invitado. Você devia ter aceito a invitação. Nunca dormi debaixo de um teto. Se aquiete, Vance. Meu leão está se fazendo macho. Durma, Vance. Depois de tanto aguaceiro, você bota um dia muito lindo. E a madre me parece que despertou muito faceira, hein? Me dormi muito bem. Se tivesse se compartilhado com Joca Ramírez, quem sabe não ficasse mais faceira ainda, hein, madre? Paracuê. Você não louquis na força de macho? E agora, um traste velho? Mas bah! É, me passa o balde. E a madre não se acasalou com ele pelo quê, madre? Até pensei. Mas depois... Se acasalava... Ficava, na verdade. Não dava cabeçada pelo mundo, madre. Não ia ter trabalho para fazer suas crias tomarem vulto. Pois lhe digo, de trabalho mesmo, só com você e o Theo. Os outros, não. Mal largaram as minhas tetas, você lhes deu guarida. Nos protegia, feito um quero-quero de esporão afiado. Homem para quê? Pro seu acarinhamento, Cué. Ah, bobajada. Solano, eu lhe peço. O Leon e a Luna não são mais que uns piazitos. Ainda precisam de você. Não se mofine, madre. Prometi-los da guarida por um bom tempo pela frente. É promessa. Eu confio em você, meu Solano.
Foi fácil pro farrapo arrebentar isso aqui. Aqui no Joca tá tudo podre. Buenas, Joca Ramírez. Buenas. Eles lhe ajudam a pôr ordem por aqui. Depois nós vamos. Cala-se, podre. É. Se me afasto por demais dos combates, los perco de vista. Então, babaus pros negociamentos. Lhe recomendo que se vá logo. O tempo já firmou. Depois aqui não tem mais carência de ordem. Como, Leão? Ala, putia! Lhe digo a verdade. Mais uns dias sigo para Porto Alegre, me quedo por lá de vez. E você faz o quê na cidade? Que sei. Pra que arrumar? Os farrapos mataram os bichos, não tem mais bicho? Passo a herdade adelante e me descanso no mar. Bom. Se houvesse tempo, se arrumava mais. Não me atraco de palpite na vida de ninguém. Oh, meu. Decisão é decisão. Anaí. Muito pensei esta noite. Preciso que me atenda um favor. O qual? Picumã. Que tem? Leva para a piscina com vocês. Não posso deixar ela extraviada no mundo. Não dá para levar comigo para a cidade, nem posso deixar ela solita por aí. Sabe? Tem afeição nela. Afeição. E que mais? Ô, tchê, mas nada. Só assim. Verdade, verdade. Lhe creio. Então? Ainda penso. Você leva. A miserável é boa nas lides de campo. De pouca fala, de pouca comida. Me diga uma coisa que você nunca me disse. A Picumã é cria de quem? Da finada Jupira. Uma assim que cuidava das lides aqui da fazenda. Ah, da Jupira. É. Lhe entendo, Joca Ramírez. Da Jupira solita. Não, da Jupira e do Espírito Santo. Escute você. A Picumã é de boa carnadura pro trabalho, a China é de bondade. Depois pode ser de bom uso pros guri. Ê, você, Picumã. Arrume a sua astralha, não vou. Você vai com a gente. E se aligere. Já perdi tempo demais por cá. Vai com a Anaí, guriazita. Vai, que é melhor. Vai. E putcha, que o sol já vai de quatro braças no céu. Os caramuru devem ter seguido temprano no mar. É. Bueno, nós vamos. Deus os acompanhe. Solano, lhe sirva um pouquinho também. Eu vim para me acostar com você. A madre mandou. Você me quer? Sani, então?
Puxa, madre. Não há nada por essas bandas. Aonde se meteram os caramuru desgranhudo, então? Se não arrastro deles, é porque não passaram por aqui. Mas então? Cambiaram de rumo. Quizás para as bandas do Boqueirão. Para as larvas. Mas assim, sem mais que, nem para quê? Mas... não os entendo, Cui. Há uma semana que ando no caminho do nascente. E um cambiar pelo quê? Mas o que, madre? Hã? Já se andamos mais de légua e meia. Nenhum campamento deles. Se calme, Anaí. Você os acha. Nós achamos, Solano. Vamos, puxando. Puxando. Madre. Noite passada, ela volveu. Daí... Madre, olhe! Doutor. Se estropiaram de verdade, hein? Que se passou? Os caramurus nos sitiaram ontem, durante a noite. E hoje apenas rachou o dia. Se puseram a combater feroamente. Lutamos por mais de 2 horas. E de pronto se foram. Se fumaram, como por encanto. Assim, no mais? Por encantamento? Tem coisa muito estúrdia se passando por aí, paisano. Sim, éramos 35. E é sobrado o que se vê. Agora eu os deixo. Temos muito caminho por recorrer. E tu, Luna, cuídate muito. Algum dia te quero ver curada. Solano, se não é para os negociamentos, que seja para a colheita. Vá buscar o leão e a picumã. Que seja, madre. Vamos. Passa agora, Picumã. Lhe digo, Leão, não quero sentir esse cheiro de podre, de morte no meu corpo. Ivan, você tem algum querer? Você tá com cheiro de podre, que se limpe? Que se limpe bem. Na noite passada, você se acostou com Solano. Hoje, de direito, eu vou lhe usar.
Hoje não, Leão. Uti! Peço. Tá me renegando? Não me tome por isso. Então, se chinariuma. Até posso lhe servir. Mas não vou ter inventiva que lhe guste. Pelo quê? Eu estou esfarfada, Leão. Pela Virgem, lhe peço. Se eu não me engano, com pouca serventia. Primeiro, você já serviu tantos de uma vez. E depois o Joca Ramírez lhe passou para o nosso uso. Ou você está de escolha feita? Leon! A Picumã pode ser pertence de você e do Solano, mas ela precisa de um tempo para si, para o descanso. Que descanso? Que descanse depois de chinear comigo. E você, Nuna? Só falam assim porque a Amada inventou a atadura. Escudo para o uso. Me escute, todavia. Égua que macho não cobre, acaba se machorrando. E então vocês nem para dar cria tem variedade. Você se encheu de raiva pelo que não sei, Leon. Se me passo por pesteada é porque a madre tem um propósito por suposto. Que nunca lhe disse. Muitas coisas a madre nunca nos diz e faz o certo em dançar. O certo é que um dia ela troca você por umas onças de ouro. China desusada tem maior valia. Ainda assim tem alguma validade pra oferta. Infeliz da Picumã que você escaramuça noite e dia em riba do pelego no mato feito animal. Posso ficar pra ego madrinha, mas um bagual de cola curta como você nem dado eu quero. Tasca! Você me dando por natureza, Leon! Sim, minha porra! Ei, você, piachucro! Se calme! Entreveram com mulher tem pouca serventia. Se calme, avance. Como queira, avance. Mas não lhe dou tutela pra me esfolar todavia. E se quer a Picumã pra particular, você dê conta que a Lejume e Touro Castrado têm a mesma competência. Você é só um estrupício na vida. Você sabe muito pouco de vida, Leão. Entre o belo e o feio, há muito de coisas entre meio. Lhe digo, a maior pressa é que se faz devagar. Ara, coi, Solano. Você anda pelo mundo sem saber pra quê. Você é pior que Luna. Vive porque vê os outros vivendo. Você ficou torto e amado por culpa e arrependimento lhe fez frouxo. Você é bosta de vaca que caiu pra trás e ninguém viu. Basta, avançar, Leão. Bebasta. Teime, mas não aposte. Receba depois, assente. Por fim, assente e pague depois. Se quer falar como macho feito, me olhe nos olhos. Como frangote, cerre o bico. Porque eu lhe digo, esta boca seca que não sabe mais beijar, ainda sabe como andar. E não se engane, Vancê. Que Vancê também, a bosta da vaca que caiu pra trás, são que nem... Me escute, então. Se você me gusta, Leon, fique certo que ainda posso lhe chibatar. Me chibate, que... mas não me curvo. Se curva, sim! Eu lhe digo que ainda sou Anaí de las Misiones, me compreende? Madre, deixa o guri, madre. Não lhe ameace que não paga a pena. Não tenho precisão de cavalo manco! A dona estava Anaí de las Misiones quando o Theo fugiu com o farrapo. Não falo disso agora. É com você que eu falo. Mal saiu dos cueiros e já se acha um monarca das coxilhas. Madre, pois você está fraca. Perdeu a força do mando. Se fraca por dentro, forte por fora. Galinho corajuno nenhum me mete medo. Meta isso na sua cabeça! Eu ainda tenho força pra lhe bater! Com o Herodo dos Sete Demônios! Eu lhe bato, lhe bato, lhe bato, lhe chibato! Eu lhe coço o lombo a laço! Eu lhe domo o bezerro mamão! Que o Piá se botou de brabeza mesmo.
Então, ele não está de artes? Também com a surra de laço que a madre lhe deu? E não foi por injusta, Solano. O Leon já anda de aspa torcida há muito tempo. Bueno, de nada adianta lhe trazer Natal. E você deixa de se avexar, madre. O guri é bom. Por vez desgovernado, mas bom. Depois a brabeza lhe passa num vui e ele se aquieta. Você se calma. Luna? Solito pelo quê? Não sei. Eu não me gosto. E vocês? São por quem nessa guerra? Nem por uns, nem por outros. Por quem não se acobarda? Nunca tive interesse nessa guerra de vocês. Meu apato que se matem à vontade. Mas aquele cara muru andava solito no mas. Então, lhe digo que de dois para um não tem valia. É de língua solta, o pitis! Chiru tá de debocheira comigo? Solto a língua porque não há farrapo fachudo pra mim. Não lhe dê fiança! O guri foi criado de rédea solta! Ah, me desculpe, madrinha. Mas esse capando o touro, que você tem boi manso? Vocês falam sim porque os imperiais já desmontaram no lombo. Nessa guerra você já marca a derrota. Só o tal de General Bento que não sabe disso. Você é um Noel. E metido a macho feito, rapaz! Me escutem vocês. Eu não lhe dou xangui e nem pro outro lá. Se quer enfrentamento mano a mano, é pra já! Solano! Padre! Padre! Solano! Padre! Parem vocês! Parem! Entonces, potrilho cagão, você não queria enfrentamento, hã? Lhe pergunto, me responda, hã? Tá com medo de quê? Segure firme essa arma! Paisano, não me matem assim. Paisano, você é covarde! O meu leão é só um gurizote! E vocês? São quem? Uma véia, um piá sem serventia e um manco armado de facão! Mas eu lhes mato sem dó! Meu Leo. Mal tinha passado de um gurizote. E a vez dele chegou por quê?
Leão era como um dia quente de verão, madre. Que não vou servir em tormenta. Era largado, não mais. Se era assim o Leão, quando ele se agarrou do enfrentamento com os farrapos, não lhe impediu por quê? O Theo se foi guerrear por meio assinte. Com a concordância de Vancê, todavia. Madre, me escute. Fiquei junto com Vancê por minha crença e não por obrigado. Dar guarida para os seus é também respeitar a vontade deles, madre. O leão era turbulento, cheio de chucrezas. Tão indomável que nem a madre lhe trazia na tala. Eu tenho dó, sim, da morte de leão. Se a madre me culpa, lo faça como queira. Nem por isso me aparto de vocês. Me compreende? Você e eu somos ressabiados bastante para as coisas nessas terras do continente. Le compreendo, Solano. Me desculpe, Vance. Só assim, quando tenho o peito doído. E atalaia, Vancês. Alguém pode se aproximar de Rolancina? Eles andam muito algariados. A serração sobe para logo. Então vocês vão abrir um solaço tinideiro, lhe garanto. Se escondam, não já. O sentinela não veio por quê, madre? É. Tem coisa muito esdrúxula por aqui. Madre, vou dar uma bombeada e por volta. Vá, mas não se alonge demais. E aonde se meteram esses paisanos farrapos? Madre, nem vivo nem morto. Que acampamento é esse? Pois lhes digo. Nunca vi um dia tão próspero e tão medonho. Os boi? O acampamento deserto? Tudo ao mesmo tempo, quê?
Ei, vocês! Dobrando na direita da trilha, você pega uma picada. Umas 100 braços daqui pra aquelas bandas. A aceleração subiu de vez, madre. E tem uma coisa muito estranha se passando. Vamos, se apurem! Barbaridade, tchê. Hã? Ala fresca? Me diga, Solano. Você ringou pelo quê? Égua chucra me pisoteou quando ainda era um piá. Aí foi mal encanada e me estuporou pra sempre, tchê. E você, Picumã? Me pergunta isso pelo quê? É que nunca lhe vi assim. Também nunca lhe vi assim sem essa paneira toda por riba do corpo. Yeah.
Madre, madre. Me demorei porque não os achava. Então? Bueno, chegam para lá para as bandas do Morrete. Na entrada do mato, madre. Pertinho da pedreira. E Solano é de farrapo ou caramuru? De começo me parecia dos legais. Depois, um pouco mais de perto, vi que são farrapos. Você tem certeza? Lhe garanto que sim, madre. Caramba, que coisa! Esses miseráveis se desnortearam outra vez? Cambiando e cambiando de rumo? É, madre. Os caramurus vos fecham mais e mais o cerco. De todas as frentes. É, mas assim fica difícil nos campear. E a prata para os viveres se tira de onde? Do rabo? Pra logo, só com adivinhação para saber aonde se vão enfiar os coerudos. Pigumã, o campamento fica longito. Melhor você pegar um pouco d'água e fazer um fiambre, pro caso da fome apertar. Lo faço assim. Solano? Sim, madre. Ainda melhor. Se a Pigumã se agregou a gente, então se ela vai também? Que a freguesia ela conheça de uma vez para agarrar costume? Pigumã, para bem de não ter molestação, você pega de uns trapos. E faça um pandulhão grande e firme. Prefeito de que você tá prenha. Nós vamos assim que a Pigumã se arrume. Aí delas missões que você chega, tia. E você, seu velho pugil catinguento? Por onde tem andado guerreando? Até pensei que se tinha descarnado desse mundo. Come, curta. Vira essa boca pra trás, tinhosa. E você, destina noviça entre os seus? É, do meu Solano. É, se meteram de fandango e deu uma mirada só. Botam família pra logo. Ô, tarrengo safado esse seu. Safado? Vocês é que andam de muita safadeza. Já não tem mais rumo ao paradeiro certo? Veja a Vanciana aí. Diz que o soldo foi tomado pelos caramuru lá nos lados de Lavras. Nem a ração veio. Que barbaridade, paisano. Me disseram que o Bento Gonçalves vem vindo pra Caçapava. Mas até agora, nada. Nem soldo, nem comida, nem canha, nem Bento. Nada. Bom, hoje você tenta, mas hoje você tira partido. Muy miche, lo firmo. Paisano, me desculpe de lhe perguntar. Pergunte, você. Com vocês não segue um homem? Um que trata os ferimentos? O doutor das medicinas? Sim. Lo conhece, entonces? Pois lhe vi algumas vezes. Me disse que me curava os males. Se ele disse, ele não faz. Ele é meio das esquisitices. Mas lhe garanto, és buenaço nos tratamentos. Lhe entendo. E aonde lo encontra, então? Para lá. Há um tempito atrás, lo vi seguindo naquela trilha. Lhe dou graças, paisano. Doutor.
Nem sei como você se chama. Pedro. Pedro Galvan. Pedro. O que tá pensando? Esta gruta me encanta. Sim. Sí. É muito hermosa. O teto. Parece noite estrelada. Um céu escondido do outro céu. Luna. A mim me gostaria que tu... Escute. O canto da Calandra. Certo. Sabes, Luna, se não fora por esta guerra, foi só um trueno. Hace calor. Vai haver tormenta. Pedro, a madre, eu tenho que volver. Luna. Vamos requisitar os bois. Mas isso depois se tem aí, ué. Esses miseráveis ficam de regateio. E a mula aqui? 16 dobras. Ora, ora. Da outra vez eu volto os negociamentos com os caramuru. E aonde a tirana se meteira? Anaí, o capitão tenente quer lhe falar. Não que seja do meu agrado que lhe vou dizer, mas devo lhe falar. Os meus homens estão passando fome. Em nome da causa farroupilha, requisito o seu gado para o abate. Vancê, o quê? Vancê não tem esse direito, Epoê? Os meus pertences são meus. Para a fome dos seus farrapos, capitão tenente. Faça a carneação daqueles dois que estão no pasto e que lhe pertence. Mas deles? Precisam para carregar nossas coisas? Se você quer apartar o continente de São Pedro do resto da nação, que eu faça. Pegue de um galope largo e vá defender a sua crença. É de minha crença, senhora Anaí, que os grandes generais só estão guerreando pelo bem dos pequenos, que povoam a província. Se não lhe convenço, por bem lhe lastimo. Adelante, vocês! Desatrelem a parelha! Ei, madre, não se amofine. Não há como pelear com esses farrapos agora. De que adianta? Essa é a força de mando, madre. Melhor que se aquiete. Então, se deixo que me cavem as esporas de valdo. A la pucha, madre, não se aporrinhe. Eu e Picumã nos atrelamos e não voa, gente, você vai, madre. A vida nunca se tinha enfurecido com a Anaí das missões como de uns tempos pra cá. Se enredando feito garatuxa, se arrodeando feito cascavel para dar o bote. Adelante, tem mais. Pelo jeito, já lo saquearam. É, madre. Só atrás tem sem valia. Campei bem. Pode ter sobra esquecida, Alpedo.
Pobres incrédulos, Solano. O caminho de morto. Não se assuste. Quem tá morto não é bom nem é ruim. Lá sei. Ainda assim não me gusta. A Luna também não garra costume. A Luna não se acostuma com a matança da guerra. Eu passo a vida de caminhada sem fim pela guerra. Bueno, toda guerra começada um dia se finda. Então? A gente para? É isso? Você quer que eu largue num sítio seguro? Hein? Sim. Quando eu não tiver mais serventia para o seu uso, sim. Araque, Piguma. Você tem mais serventia? Que é só para o meu uso, tchê. Você tem um pensamento no quê? No... nada, Solano. Nunca se tem um pensamento no nada. A minha lama tem sempre alguma cismeira bordosa. Você está certo. Nós vamos parar por aqui? Só um tempito. Para a respiração. Para lhe pedir que se quede. Que fique para meus cuidados. Que seja. Mas você já tem os cuidados com a Luna e com a Madre. Ah, tchê, Piguma. Elas são distintas. Não as escolhi por vontade. Las herdei no massa. Você quer me quedar com você, Solano? Ainda assim não me gusta lhe estorvar. Você... nunca lhe disse, mas lhe digo agora. A mentira do barrigão de prenha lhe fez muito linda. É verdade. Você não é mais o meu Theo. É como um torrão de terra que o vento vai levar para as lonjuras. Todavia eu lhe firmo. Cada acampamento que me adentrava, eu esperava lhe ver de novamente, ainda com a vida que lhe dei. Pensava que você nunca, mas nunca ia morrer, Theo. Solano. Vamos lhe cavar um túmulo. Pro Theo. E pra esse paisano aí.
Escute, Solano. A madre está se pisando. Deixa ela soltar a brabeza. Antes que a tristura lhe afogue na goela. Madre Sara. E não fica com a dor do que não ganhou. Nem do que já perdeu. Até, madre. Graças. Madre! Melhor levantar o acampamento. Ainda é muito temprano. Solano! De uns tempos pra cá, tenho assim me perguntado. E se as coisas fossem invertidas? Seria como? Invertidas de que jeito, madre? Essa guerra ainda vai se alongar por uns buenos tempos. Você sabe, a guerra é uma bonita fonte de riqueza. Entendo, madre. Ah, mas e o invertimento? Então, nos quedávamos aqui por um tempito. E os guerreiros é que vinham para os negociamentos. Eque. A madre me diz que se fatigou de bater as pernas por esse mundão, tchê? Nem lhe digo isso. Vivemos subindo e descendo, do nascente pro poente. Para adelante, volvendo. Os pampas para esses campos de riba da serra, sei lá. Já me acostumei. Todavia, fala de se querenciar por aqui. Isso é só uma meditação que se soprou cá dentro. Tchela putcha! Que a madre hoje se despertou com umas esquisitices nos miolos ou quê? Vancê que nunca vai se assentar um pago na vida, madre. Vancê tá certo, Solano. Não fui parida pra empacar nesse mundo, mas pra seguir sempre adelante por la vida. Então vocês nos vamos, madre? É. Um pouquinho mais pra um outro mate. Picumã, vancê me vê outro mate? Madre, se você quiser, nós podemos nos querenciar por uns dias. Assim como assim, o solo já vai a lo largo.
Se acomode aqui, Picumã. Do meu lado. Ele possa tirar uma música, Mali? Não, Solano, não. Me estico as pernas e nós vamos. Que as pernas estão formigando. Vance. Não tenho lhe posto as vistas com cuidado. Ara madre. Você tem feito sangramento? O Chico e a madre está debobajada? Minha cabeça dá reviravolta e não se atina. Me responda. Você já teve macho? Buenas. Tempo mais, tempo menos. Mas a madre me jura que não vai se botar de brabezas. Noutros tempos. Até talvez. No campamento. No dia em que os farrapas rebanharam os boi para matança. Madre. Me creia. Foi por minha vontade. Lo escolhi por meu gosto. Le creio. Le creio. Ô, tia irmãcita. Você botou de amores, já vai deixar cria no mundo? Ué. Anaí de las Misiones é uma capivara tonta. Pensou que tudo já lhe tivesse acontecido. E agora? Tem ainda mais. Mas não há de ser nada. Ainda sobrevivo a miles outros desavindos. Se a madre não se botou de brabezas com a minha cria... Então, é porque ela aceita? Se lhe digo que sim, eu minto. Se lhe digo que não, é verdade jogada fora. O feito está feito. Mas eu lhe digo, Luna. Se você quer cria, para ficar do seu lado, trate de parir fêmea. Se macho, que seja com a legume de nascença. As fêmea, aun que se chineando, não se vão do seu lado. Já os machos, que uma fêmea engorda com o leite quente das tetas. São perdidos pra isso, pra aquilo. É um cisco na vastidão do pampa. Solano, nós vamos levantar acampamento. A madre está de tristuras? Não. É só a vastidão desses campos de riba da serra. Se o Theo e o Leon não tivessem morrido, se a Luna não ficasse prenha, é isso. Eu quebrei, sim, aquela promessa, madre. Eu fui uma Pascóvia, Solano. Crente que podia entortar a natureza. Mas ainda tenho contentamento. Tenho você. E aquelas duas lá. Então se nós botamos em marcha, madre. Para começo, eu e Picumã nos atrelamos no carroção.
Picumã, vamos tomar o rumo do puente. Assim topamos com os caramurus de vacaria lá nos meados da tarde. E, Vances? Pra lá é volver pelo caminho que você veio? É volver pra trás? Me decidi. Daqui pra adelante, vamos seguir sempre pra frente. Assim, vamos pra aquele rumo. Eu vou lhe contar as coisas da vida. Essa guerra ainda vai durar muito de anos. Mas você vai ter outras coisas lhe fervilhando nos biolos. Pois veja. Depois que passarem as 36 luas, você vai sentir uma coisa bizarra no seu corpo. Como se o demônio estivesse empurrando as suas tripas lá para baixo. Então, você vai querer se dobrar no meio de tanta fisgada que vai lhe dar. E as fisgadas vão ficando cada vez mais seguidas. É uma, é outra, é outra, depois outra. E assim por diante. Até que você vai querer se torcer e berrar de tanta dor. Então, a cria vai abrindo o caminho. De primeiro com a cabeça, esgarçando uma fenda no meio das suas pernas. Até que solta o primeiro vagido para esse mundão feito de guerra.